Space. Blue Space. O branco nem reagiu. Pega aqui o menino Leonardo, no chão. Segura um pouquinho pro comentário. O Zerê fica olhando as mãos na cama, montada. O que, que eles pensam? Será que eles pensam que é o programa da Mara, da Xuxa ou da Eliana? Vai passar o Teletubbies no Viva. Vamos lá? É um homem. Vai, vai! Ah, já é no chão, gente. Olha, a outra se abanando como se tivesse com calor. Vai, Salete! No chão! No chão! Levanta a perna, gente! Vai, vai, vai! Ah, boa! Tudo bom, gente? Deixa eu pegar um salgadinho. Só que... Ai, da pitória, não? Gente, o Elê tá... Para, menino, menino, me queima. Pois não, pode fazer uma reclamação. O Pelé não vai jogar? Vou te falar já, já. Quando eu apitar, Whitney, cuidado eu aqui. Olha, a bola tá lá na rua, olha, pegaram e saíram correndo. Oi, meu amor. Quem comendou pra pagar uma pizza de 10? Não tem pizza, bicho. Não almoçou em casa? Lembrando que a gente vai... Que foi, menina? Que houve? Oi? Vou falar da minha mãe. Por quê? Vocês estão de bairro diferente? Ah, sua mãe? Tudo fala comigo, amor. Sua Xuxa, desse Brasil! Ó, me escuta! Ó, Salete defendeu, gente, olha eu aqui! Se encostar em mim, é duas tramontinas! Pera, pera o apito! Ó, o apito! Sabe o que é apito? Ah, bicho, tá, levanta a calça, tá parecendo a cueca! É no chão essa menina! Ah, é terapito, né? Ah, pra quê? É bola no chão, Salete! Olha, Salete é um homem! Olha! Ai, Salete! Bem que eu achei que a Salete lá na Paraíba era o... Salete é da Paraíba, não é? Tupina Grande, né? Chaca no chão, ó. Só ela de salto, vai ser a primeira a sair. Olha como ela fica no pé torto. Vamos, gente, a bola no chão. Quando eu apitar, viu, Ludmilla? No chão! Bando de homem e de mulher. Sem acertar os clientes. É no chão. Vai, mulher, vai!